tá ligado. Você pode ver, ó, o vento saindo aí, ó. E aqui ele sugando o vento, ó. Tá aí a nossa turbina aí, ó. Vocês veem, ó, super forte. Super forte essa turbina. Olha o nosso ventiladorzinho lá, ó, rodando de boa. Olá, amigos do canal. Bem, dando continuidade ao nosso vídeo fogão a óleo usado ou óleo queimado ou óleo residual, né? Então, pessoal, agora que nós já temos os motores para nós fazer o cooling, né, que vai utilizar o nosso fogão, né? Então nós vamos fazer o que? Nós vamos construir, né, o cooling, né, que nós vai utilizar no nosso fogão a óleo usado, né, pessoal? Então, vamos dar início à construção, né, dessa peça que tanto nós necessita no nosso fogão. Então, pessoal, como vocês podem ver, ó, já temos os motores, né? É claro, nós não vamos usar todos esses motores, né? Nós vamos... O que nós vai precisar é esse aqui, pessoal. Ele é 12 volts. É a amperagem que nós necessita para nós fazer, né, o nosso cooler, né? O cooler que nós vamos utilizar no nosso fogão a óleo usado ou óleo queimado, né? Então o que acontece, pessoal? Aqui nós já temos o que? A saída, né, do nosso potenciômetro, né? No caso, nós vai controlar aqui, né, a potência dos watts que vai para o nosso motor, para quê? Para que a gente possa ter um controle, né, da nossa ventoinha, né? Para que a gente possa poder ter um controle da chama, né? Materiais que vamos utilizar para a construção da ventoinha do cooler, né, do nosso fogão a óleo usado ou óleo queimado, né? Como vocês podem ver, pessoal, isso aqui é uma chapinha de alumínio, tá? Essa chapinha aqui, vamos se dizer que é uma pequena calota, né, de uma roda de carro, né? Vocês veem aí a marca aí, ó. Mas vocês podem estar, né, achando uma aí mais ou menos como essa daqui, ó. Por que, pessoal, uma chapa de alumínio? Porque como o nosso fogão vai utilizar, vai ter alta temperatura, né? Então é para que não tenha problema da nossa ventoinha a vir a derreter. Outro material que eu vou usar, pessoal, é um... Isso aqui, pessoal, geralmente vem em chuveiro. Quando você vai instalar o chuveiro da sua casa, né, aí vem esse tal de redutor, né? Aí você coloca isso aqui, que é para reduzir a pressão. Também vamos utilizar, pessoal, uma tesoura, né, que é para a gente poder usar na hora do corte da nossa chapinha, né, e uma régua, né? Então vamos dar início à construção da nossa ventoinha. O que que nós vamos fazer agora, pessoal? Nós vamos tentar achar o centro, né, dessa pequena chapa de alumínio, né? Porque é aqui no centro, pessoal, que a gente vai, né, colocar mais ou menos o eixo do nosso motor, né? Que é para que a nossa hélice não fique, né, desalinhada ou bambiando. Então, pessoal, nós vamos medir com a régua para nós saber qual é o centro. Qual é o centro da chapa, né, de alumínio. Então vamos dar início à construção do cooler do fogão a óleo. Pessoal, agora que nós já conseguimos furar, né, a nossa chapa metálica, né, como vocês podem ver aí, ó, é o furo, né,
E o nosso motorzinho, né? Ele encaixou o quê? Perfeitamente, né? Então, né? Já demos um grande passo já, né? Que é o quê? É centralizar, né? Essa pequena chapa, né? No centro, né? Desse pequeno motor. Agora, pessoal, nós vamos o quê? Limpar, né? Essas rebarbas aqui, né? Porque elas vão atrapalhar, né? Então vamos tirar essas rebarbas. Agora que já temos o furo no centro e já tiramos, né, o excesso, né, da escória, né, da rebarba, quer dizer, né? Então, pessoal, agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer quatro riscos. Nós vamos marcar no centro, né? Nós vamos marcar um risco, né, assim, outro risco assim, outro assim e outro assim, né? Vai ser quatro riscos que nós vamos fazer, né? Então vamos marcar com a régua, tá? Para nós ter uma ideia mais ou menos do centro desse disco de alumínio, para nós fazer o cooler do nosso fogão a óleo diesel ou óleo residual, né? Ou óleo queimado. Bem, pessoal, como vocês podem ver, ó, ficou 100%, né, os riscos centralizados no centro, mas o importante, né, é que o furo esteja no centro da nossa chapa, porque para quando nós introduzirmos o nosso motorzinho, ele não fique, né, bambeando, né, jogando, né. Então, o que que nós vamos fazer agora, pessoal? Nós vamos pegar a nossa tesoura, né, e nós vamos cortar, né, mais ou menos até uma certa distância, né? Não vai cortar até tudo, né, pessoal? Até uma certa distância. Inclusive, já vou até logo falar, né? Que é mais ou menos a distância aqui do, né? Desse redutor aqui da pressão, né? Mais ou menos 1 milímetro, 2 milímetros perto dele, né? Que é para nós poder, né? Ter uma base mais ou menos, né? Aonde vai? Nós vamos fazer as hélices da ventoinha da turbina do nosso fogão, né? A óleo usado, óleo queimado ou óleo residual. Então, pessoal, vamos dar início a cortar, né, a nossa chapinha aonde nós riscamos. Aí, pessoal, essa é a forma como ficou, né, a nossa chapinha de alumínio, né? Porque tem que curvar bem, pessoal, que é para que ela possa ter a sucção, né, do ar, né, para ela poder chupar o ar e mandar para a câmera do nosso fogão. Então, como vocês podem ver, ó, o nosso motorzinho lá onde nós fizemos o furo, né, aparentemente ele encaixou, né, perfeitamente. Agora, pessoal, nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar essa peça, nós vamos furar ela
mais ou menos no mesmo diâmetro do furo da nossa ventoinha, porque, pessoal, ela vai ser o que? A trava, né, da hélice da nossa ventoinha, né? Então nós vai furar ela e ela vai encaixar aqui, porque ela que vai travar ele para ele não sair na hora que ele tiver no funcionamento, né? Então é isso aí, pessoal. Então tá aí, pessoal. Já furamos, né, aquela pecinha que vem no chuveiro, que a gente fala que é o tal do redutor, né? Então nós vamos o quê? Nós vamos encaixar a nossa ventoinha, né? E colocar essa peça ao contrário, assim, pessoal, desse mesmo jeito, como a trava, né? Para que a nossa ventoinha não venha, né, a escapar. Agora, pessoal, nós vamos fazer o quê? Nós vamos testar a nossa ventoinha para ver o comportamento, né, que ela vai ter, né? Então, vamos preparar aí para nós fazer o teste da nossa ventoinha. Agora, pessoal, nós vamos o quê? Testar a nossa ventoinha, né, para ver se ela vai funcionar, né, com o nosso potenciômetro, né? Por quê, pessoal? Por que assim? Tem um certo controle? Porque tudo depende da mistura, né, da oxigenação, né? Então, se a gente conseguir ter o equilíbrio certo do ar, né, do oxigênio que entra, que se mistura com o diesel, então nós vamos ter a mistura perfeita, né, para que a nossa chama, né, venha alcançar, né, a chama azul que nós busca, né, no projeto fogão a óleo. Então, pessoal, se você está gostando desse projeto aí, ó, já deixa o like, se inscreva no canal. Então, pessoal, vocês têm uma ideia aqui, ó, mais melhor, ó. Vocês estão vendo aí que a ventoinha está numa certa velocidade. Agora eu vou aumentar mais aqui, ó, bem levezinho, ó. Vocês podem ver que, né, o nosso motorzinho, né, olha como ele vai ficando super potente, né, ó. Até onde vai o botão, ó. Então quer dizer o quê? Que o nosso cooler, né, o cooler do fogão a óleo diesel vai ser o quê? Super potente. Olha o vento que isso aqui tá dando. Vento bem forte. Tá aí, pessoal, nosso fogãozinho, ó. Agora o que que nós precisa fazer? Nós precisa concentrar, né, todo esse vento num pequeno espaço, né, para que ele aumente mais a sua pressão, né? Vou diminuir aqui, ó, pessoal. Tá aí, pessoal. Agora nós vamos o quê? A parte, né, de nós construir a base do nosso cooler. Agora, pessoal, nós vamos o quê? Nós vamos criar o suporte, né, do motor, né, porque ele precisa de um suporte, né. Então eu acabei achando, né, essa lâmpada aqui, né, de sanca, né, utilizada geralmente em gesso, né. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos tirar essa chapa aqui, né, para nós criar, né, o suporte do nosso motor, né? E essa chapa aqui, pessoal, ele é o quê? É o suporte do nosso motor que estava na impressora que foi desmontada. E nós vamos requisitar ela também, né, para nós fazer, né, o suporte agora do nosso motor.
tá aí, pessoal, nosso suporte foi feito, né? Por que, pessoal, eu fiz assim, ó, maior? Que é para poder, como a gente vai ter que ter um alinhamento da ventoinha, então isso aqui é para correr, né? É para poder alinhar ele, né? Para poder ficar certinho a nossa ventoinha. Agora, pessoal, agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos dar o passo ao corpo da nossa ventoinha. Tá aí, pessoal, nossa turbina, né? O cooler do nosso fogão a óleo usado, né? Ou óleo queimado. Então tá aí, pessoal. Isso aqui, pessoal, isso aqui na realidade é um controle. Caso necessitar de mais pressão, aí eu abro mais aqui, ó. Eu deixo ele mais ou menos. Por quê? Porque vai ter mais pressão dentro, mais ar, né? Vai girar. Caso não precise tanto, aí eu empurro lá pra dentro. E aqui, pessoal, aqui é pra ele ter o quê? A sucção, né? Se ele não tiver isso aqui, ele solta todo o vento pra fora, né? Que é pra poder fazer a manutenção. Como vocês podem ver, ó, o motorzinho tá alinhado lá dentro, ó. Bem alinhadinho, né? Então, agora vamos dar início, né, ao teste, ver como ficou, né, a nossa turbina, né, ou cooler do nosso fogão a óleo usado. Thank you.
Então tá aí, pessoal, nossa turbina, né, feita de sucata, né, que nós tiramos da impressora, né? Agora vamos conectar aqui, ó, para nós ter. Deixa eu aumentar aqui mais ou menos um pouco a potência, né? Para nós ver como. Tá aí, pessoal, para vocês verem, ó. Nossa turbina já tá ligada. Vocês podem ver, ó, o vento saindo aí, ó. E aqui ele sugando o vento, ó. Tá aí a nossa turbina aí, ó. Vocês veem, ó, super forte. Super forte essa turbina. Lá o nosso ventiladorzinho lá, ó, rodando de boa. Aí, ó. É claro, né, pessoal? Ainda nós vai concentrar mais ainda, né? Vai concentrar mais ainda o ar. Mas tá aí, ó. Nosso motorzinho trabalhando. É isso aí, pessoal. Nosso turbina do nosso fogão, né? Já tá desenvolvida, né? Como vocês podem ver, ó, ela tá até andando, né? Não quer ficar nem no seu canto. Mas é aquele negócio, pessoal. Se eu precisar de mais pressão, aí eu diminuo um pouco, né, o tamanho do tubo, né? Que aí diminui mais, aí vai ter o que? Mais pressão. Então é isso aí, pessoal. A turbina do nosso fogão, né? O nosso fogão a óleo residual, a óleo queimado, né? Então nós já temos já alguma coisa já para dar início ao fogareiro. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo e quer acompanhar agora o desenvolvimento, né, do fogareiro, né, que agora nós vamos desenvolver o fogareiro, né, junto com a nossa turbina, né, lembrando que nossa turbina tem, né, um controle de potência. Então é isso aí, pessoal. Valeu, brigadão. É nóis. Deixa o like, comente e próximo vídeo vai ser o fogareiro que nós vamos desenvolver, né, do nosso fogão a óleo usado. Valeu, pessoal. Brigadão. É nóis. Deixe saber sua opinião nos comentários sobre suas estranhas descobertas. Não esqueça de curtir o vídeo e nos vemos em breve.